gente, tudo tranquilo, beleza? Então, bom, hoje estamos aqui nesse vídeo maravilhoso de Minecraft que eu tenho certeza que vocês vão gostar, galera. E bora que bora pro vídeo, porque tá muito massa, mas primeiramente eu queria ver o que que é essa casa aqui que eu spawnei literalmente do lado, velho. E eu quero saber o que que tem aqui dentro desses baús e o que que é esse negócio branco aqui também. Deixa eu ver. Beleza, batata e... Nós, batata e isso daqui dá de clicar? O que que é isso aqui? Ness? Isso daqui é um Super Nintendo, velho? Isso daqui é um Super Nintendo, velho. É sim, é um Nintendinho, meu bro. Isso daqui é uma Black concreto preto. Mas por que tem um videogame aqui, velho? Mas enfim, galera, antes de começar o vídeo, se você puder deixar aquele likezão, tamo junto também. Se inscreve aqui no canal que eu posto dois vídeos todos os dias, às 14 horas e às 8 horas. Dois vídeos maravilhosos pra vocês. E bora que bora pro vídeo. Ah, também tem o meu Instagramzão, Instagramado. Tá aqui na descrição do vídeo. Se chama Stux_777, meu brother. E nesse mod aqui, ele adiciona novos monstros pro jogo, galera. Exatamente, novos monstros pro jogo. Eu também queria ver aqui embaixo, porque eu gosto de ver se o mod, ele acrescenta alguma coisa diferente também aqui pra parte de baixo do Minecraft. Provavelmente não, tá? Porque eu já não tô vendo nada aqui. Então não tem problema. O que tá acontecendo ali, velho? Tem um monte de zumbi ali, paradinho. Estão conversando, né? É o clube do bolinha. Mas, para que para, galera. Seguinte, esse daqui é o mod Gojiracraft. Gojiracraft. Então aqui vai ter muitos mobs. E é tipo, ó, só isso daqui, eu vou ler pra vocês, tá? Red Spawn, tá? Eu não sei o que que é. Asleved Demon Spawn, tá? Esse daqui também não sei. Eu quero os que eu sei. Godzilla, tá? Temos o Godzilla novamente. Tem o Mecha Godzilla. Temos o Godzilla de verdade. Gorossauro, que eu não faço ideia. Kumunga. Beleza. E Mecha Creeper. Mecha Creeper? Mecha Creeper, velho? O que é um Mecha Creeper, velho? Agora, para pra pensar, velho. Eu realmente não entendo o porquê um Mecha Creeper. Mas tudo bem, bora que bora, galera. Tem muita... Oi? Caraca, maluco, que... E essa espadura aqui, meu brother? Que isso? 22 de ataque, filhote. Nossa, essa picareta aqui que dá speed. É uma picareta, né? Ah, não é uma picareta. Não é uma picareta, é uma espada. Tá, tá bom, né? Tá bom. E isso daqui, o que que isso daqui... Ah, isso daqui dá de comer? É uma carne misteriosa que me deu náusea 2, força 3, bad luck 3, regeneração 3. Belezas. Belezas. Beleza. Isso aqui, é pra... É uma armadura? Ah, é uma armadura, velho. Uau! Que da hora, velho. É uma armadura, cara. Que doido, doido, doido. Gostei da armadura, tá? Vamos continuar vendo esse Red Sword aqui, é muito louco. GCL, não sei. Isso daqui é um vídeo... Mano, isso daqui definitivamente... Eu acho que eu summonei um boss, velho. Eu tô achando que eu summonei um boss, meu brother. Porque tá tendo um barulho aqui meio estranho. Alô, Minecraft? Eu não fiz nada, tá, mano? Eu não... Pelo amor de Deus, vai parar com esse barulho aqui. O que que vai acontecer? Vai... Parou. Ah, velho, que... Meu mouse parou de funcionar, velho. Voltou. Cara, meu mouse tinha parado de funcionar, velho. Mano, o que que aconteceu aqui, velho? Ai, cara. Nossa, velho! Eu não sabia que acontecia essas coisas aqui, juro pra vocês, mano. O que tá acontecendo, velho? Ah, esse daqui definitivamente é o Red, beleza? Não, tranquilo, Red. Não, tamo junto, Red. Red, tamo junto, tá, mano? Tamo junto, tamo completamente junto aí, mas eu vou ser obrigado a... Mano, que bicho feio, velho. Que bicho feio demais, velho. Nossa senhora, mano. Aí eu me... Ô, galera, aí eu me assustei, hein, velho. Me assustei, era desnecessário isso aqui acontecer. Tá bem desnecessário mesmo, tá? Mas tudo bem. Block of Space Titanium. O que que a gente pode fazer com isso daqui? A gente pode fazer... Ah, entendi. Beleza. Legal. Nossa, bem complicado de fazer essas paradas aqui, mas é interessante, cara. Parece ser um mod bem completo, então, pelo que eu tô vendo, parece ser realmente um mod bem completinho. Bom, vamos ver o que que é isso aqui. Não sei. Deve ser pra craftar. Ah, um ovo! Ah, entendi.
interessante, é pra craftar os ovos. Então, beleza, vamos começar agora a ver os mobs, que realmente foi bem interessante esse mod. Já logo de começo eu já gostei demais, velho. Mas antes, deixa eu ver as armas, velho, porque eu tô querendo ver as arminhas, velho. Ver como é que elas funcionam e tudo mais, porque parece que tem umas aqui bem legais, tá? Ó, temos essa daqui. Beleza, eu do que isso aqui? Barra Summon. Summon Iron Golem. Isso daqui é de chubinho, velho. Que parada é essa aqui? Tommy Gun. Beleza. Ghost Maker. Parece ser meio OP. Definitivamente é meio OP. Temos uma Glock. Temos aqui também uma G-Cell Gun. Ei. Esse tem ouvido o Godzilla. Laser Pistol. Legal. Esse daqui não faz nada. Então caguei. E Laser Hip. Bacana. Bacana. Mas eu gostei mais desse aqui. Mano, faz uns barulhos. Eu quero ver muitos mobs, velho. Vamos agora ver os mobs aqui do jogo, galera. E a gente vai ver se eles realmente são interessantes ou não, tá, gente? Vamos ver aqui como é que eles vão funcionar aqui no jogo, tá? Vamos começar com o Skeleturtle. Ah, eu não tinha visto esse daqui. Ah, um esqueleto de turtle, de tartaruga. Ah, um esqueleto de tartaruga, legal. Nossa, bem... bem bizarro, né? Bem bizarro. Maguma. Beleza. Mob feio da pega. Todora. É quase uma Guma. Muito parecido. Só que. O Red a gente já viu. Tá? O Red a gente já viu. Então vamos tirar ele daqui. E a gente não se importa muito com o Red. Tá? E a gente vai pro Enslaved Demon. Ah! Ele é bem pequenininho. Ele é bem fofinho. Mentira. Fofinho ele não é, né? Bicho feio da pega, mano. Hellhound. Beleza. Godzilla, vamos ver agora, vamos ver. Ah, pensei que ele... Pensei que ele ia ser um pouquinho maior. Mega Godzilla, velho. O tamanho do brother, velho. Aí sim eu vi um mod louco, mano. Olha isso. Doido. E temos aqui o Godzilla 2000. Vamos spawnar aqui. Será que eles vão lutar contra, mano? Ui, que doideira, velho. Esse mod, mano. Mano, esse mod é muito louco. Esse mod é muito louco, velho. Esse mod é muito louco, feio. Eles estão brigando, velho. Mano, eles estão brigando. Que é isso? O que tá acontecendo aqui, velho? Os dois, o que vocês dois estão fazendo? O que esses dois estão fazendo ali, velho? Não entendi muito bem. Mas enfim, vamos continuar vendo aqui os outros Godzilla aqui no vídeo, tá, galera? Temos aqui o Godzilla 2000. Vamos continuar spawnando aqui os outros mobs que a gente ainda não viu, tá? Esses caras fazem um barulhão, né, velho? Vamos sair daqui, pô. Obrigado, tamo junto, hein? Gorossauros. Oh. Um dinossaurão? Legal, velho. Gostei. Umonga. É grandão? Ah, é uma aranha, que nojo. Ah, mano, aranha não, né, velho? Pelo amor de Deus. Mecha Creeper. Ah, pensei que seria maior. Hellbird. Nossa, isso daqui é sinistro, hein, mano? Nossa, isso daqui definitivamente é muito sinistro, velho. Nossa, isso daqui é muito sinistro, velho. Bom, vou deixando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Um beijão, tchau, tchau, tamo junto.